Olá pessoal, tudo bem? Aqui é a Elisa Alecrim e essa camiseta muito fofa é da loja Lelê. Se você quiser uma igual, você pode adquirir. Adquirir não. Você pode adquirir no link que eu vou deixar aqui na caixa de descrição, beleza? Se você gostou desse vídeo, deixa um like, um comentário, se inscreva e compartilha assim com todo mundo. Bora rumo aos 30 mil inscritos, porque aí o negócio vai ficar bom. Mas não vou prometer nada não, porque a gente tem que bater a meta primeiro. Então vamos lá. Obrigada quem assistiu até aqui, um beijo e até o próximo vídeo.